E eu vejo a TV fazendo a cobertura aqui da lavagem da Rua 46, 2013, 6 anos de muito sucesso. E a gente encontra aqui novamente com o Jorge, que tá lindo com essa roupa maravilhosa. Obrigado, super Brasil. Como que é pra você? E como que você fez essa roupa, essa fantasia sua maravilhosa, Jorge? Correndo, correndo, fazendo à noite, fazendo de dia, fazendo no trânsito. Mas estou aqui, quero agradecer a Silvana Magda por essa festa maravilhosa. É uma festa que está no meu calendário, na minha agenda. Eu não perco essa festa por nada. É a gente relembrando o lado bom de ser brasileiro aqui, não é isso, Jorge? Exatamente. Aqui é que eu me extravaso. Aqui é que é o meu carnaval. Então, uma voltinha para a gente ver. Obrigada pela participação, Jorge. Obrigado você. Eu sou muito fã sua, viu? Obrigado você por esse seu lindo trabalho. Adoro vocês. Adoro toda a equipe do Veja. Beijo.